Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês, porque cá vamos indo bem, graças a Deus. Eu hoje vou fazer miúdos de frango com feijão branco. É uma receita muito, muito boa para quem gosta assim, de miúdos de frango. Como é adoro. Então é isto que eu vou fazer. E vou mostrar a vocês como é que eu faço. Ok? Beijinhos. Aqui eu tenho os pescoços, corações e as moelas. E tenho os fígados ali noutra tigela, porque não vou caldear aqui, primeiro vou cozer isto que está aqui, porque é mais duro. Os fígados, quando tiver este molamento quase cozido, é que eu vou juntar os fígados. E eu vou temperar estas miudezas com alho, um pouco de alho, pimenta da terra e pimenta moída, é a mesma coisa. Duas colheres de chá de massa de pimentão, quem não tiver pode usar colorar. Vou juntar um pouco de sal e vinho branco. Mais ou menos metadinha de um copo. Vou mexer aqui tudo muito bem e vou deixar temperado mais ou menos durante 2 a 3 horas. Querem temperar no dia antes, temperem e põem no frigorífico. Ah, vou pôr um fio de azeite. Agora vou tapar e deixar aqui temperado. Aqui eu tenho mais azeite, tenho 2 latas de feijão branco, uma cebola média, colorá, polpa de tomate, tenho aqui mais alho e tenho essa froa. E depois, se faltar mais alguma coisa, eu mostro. Aí tenho a salsinha que é para picar. Aqui eu tenho os fígados. Eu tiro um pouco de molho de vinha de alho daqui das moelhas e pus aqui. Agora vou tapar e deixar aqui mais ou menos as 2 ou 3 horas. Aqui numa panela, eu vou juntar um pouco de azeite, 2 colheres de sopa de azeite. Vou deixar aquecer. Vou juntar a cebola picada, cebola média. Isso tudo depende da quantidade que vão fazer de feijão. Vou juntar um pouco de alho. Não vou juntar muito porque já juntei o vinho de alho. Pronto, vou deixar aqui saltear um pouco, mais ou menos 1 minuto ou 2. Do you miss the taste of fresh, authentic Portuguese seafood? The Azorian serves only the freshest seafood, prepared in traditional Portuguese styles. Come in and try some out for yourself. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Depois de saltear mais ou menos 10 minutos, eu vou juntar a polpa de tomate. Vou juntar um pouco de colorá, metadinha de uma colher de chá. Vou
um pouco de safrua. Vou juntar aqui umas rodelas de chouriço. E as moelas, os pescoços e os corações. Eu vou deixar cozer. Isso vai dar mais ou menos uma hora a cozer, porque as moelas são duras. Mas depois de ferver 30 minutos, eu vou juntar a cenoura, que esqueci-me de misturar, que eu tenho aqui duas cenouras pequenas às rodelas. E os fígados, eu vou juntar depois de... quando tiver mesmo quase cozido, eu junto os fígados. Eu vou juntar aqui também um pouco de pimenta branca. Eu gosto de feijão nas favas. Agora vai cozer. Ok. 30 minutos depois, eu vou juntar a cenoura. Estão durinhas ainda. Só cozeram 30 minutos. Eu vou deixar agora a cenoura que cozei durante 15 minutos. E depois eu vou juntar os fígados. E então vou cozer o resto do tempo, que é para completar a hora. Vou juntar os fígados. Deixar cozer. E depois então só juntar o feijão daqui a 15 minutos. Nesta altura eu vou juntar um pouco de salsa. Fim, vou juntar feijão, escorri a água fora. Vou agora deixar ferver aqui mais ou menos uns 10 minutos.
O molho fica sempre mais escuro porque, por causa dos fígados. Eu vou provar de sal. Muito bom. Pronto, vou deixar aqui mais uns 10 minutos. Juntar mais um pouco de salsa. Depois de pronto, eu mostro. Aqui está a minha feijoada de miúdos de frango. Está uma delícia. Agora espero que façam e que gostem. Meus beijinhos para todos, como eu te querem. Ok, beijinhos.